Olá, eu sou a professora Maria Góes Drummond, nutricionista, coordenadora do curso de graduação em nutrição da Faculdade de Ciências da Vida. A profissão de nutricionista ela vem crescendo a cada dia, dada a relevância da relação entre a alimentação e a saúde. O nutricionista é o profissional responsável pela manutenção e recuperação da saúde da população, mas principalmente pela promoção da alimentação adequada e saudável. O nutricionista se forma generalista, podendo atuar em diversas áreas, como restaurantes, hospitais, unidades básicas de saúde, academias, indústrias e docência. A Faculdade de Ciências da Vida vem há 10 anos oferecendo ao mercado de trabalho profissionais qualificados e com alta empregabilidade. O curso ele é presencial, reconhecido pelo MEC, duração de 4 anos, tem professores, mestres e doutores com experiência profissional e um currículo inovador baseado em metodologias ativas de ensino, proporcionando ao estudante, desde o primeiro período, vivências práticas a partir de trabalhos acadêmicos, estágios e projetos de pesquisa e extensão. Faça parte de um novo tempo. Venha ser FCB.